Oi pessoas, tudo bem? Gente, o vídeo de hoje é um vídeo sobre looks góticos. Eu fiz com muito carinho e espero muito que vocês gostem. Antes de começar, dá um like e se inscreve no canal, ok? Bora lá! Bom, gente, o primeiro look é esse vestido longo. Ele é bem simplesinho, gente, mas tem anos que eu tenho ele, eu gosto muito dele. E com algumas peças eu vou deixar ele bem diferente, gente. Olha, ele é bem simples. E eu vou adicionar essa blusa, gente. Vai dar todo um toque totalmente diferente. Ficou bem mais gótico, ficou bem mais bonito. E essa blusinha de frio, dependendo do dia, se tiver mais frio, dá pra usar. Eu gostei muito desse look, gente. Na verdade, eu nunca tinha usado assim. E eu testei só pra esse vídeo, mas eu vou começar a usar com essa blusa por cima porque eu achei muito bonito. Agora eu adicionei uma outra blusa, gente, que é uma blusinha verde. E pode colocar ela com um corset prendendo a cintura ou pode usar ela soltinha mesmo. Nesse look eu resolvi deixar ela soltinha porque eu gostei bastante desse look assim. Gente, agora eu adicionei um corset e assim eu gostei muito, deixou um ar bem medieval misturado com vitoriano, eu gostei muito. E se quiser também dá para esconder a alcinha do vestido, só que eu deixei evidente porque eu achei que ficou charmosinho. Gente, esse outro look é apenas um vestidinho simples, bem estilo boneca. E eu tô usando ele com esse sapatinho da Zaxy, que eu acho ele bem estilo boneca, bem retrô. Eu acho que fica bem fofinho, bem pro verão. Gente, esse próximo look eu gostei muito. Eu peguei uma bota longa, coloquei com um casaquinho de oncinha e um vestidinho tubinho super simples e deu um ar muito glam. Muito vintage e eu achei maravilhoso, gente. Eu também não tinha usado esse look, mas a partir desse vídeo eu vou começar a usar. Gente, o próximo look é algo bem básico. Eu coloquei a bota que eu já tava mesmo, coloquei um blusão de banda com um shortinho por baixo e um blusão xadrez por cima. Simplesmente isso, e dá pra fazer vários looks com a partir desse daqui. Gente, ele tá simples assim, somente com a blusa xadrez. E agora eu tirei a blusa da cintura e resolvi colocar ela. E ficou assim, gente. Agora eu coloquei uma saia jeans e coloquei a blusa por cima. E ficou algo bem diferente, bem roqueira, bem gótica. Ficou algo bem bonito, eu gostei muito. E também, gente, vocês podem amarrar essa blusa na cintura por cima da saia. Fica algo bem legal.